Eu sou humano. E, portanto, nada do que é humano me é estranho. Assim falava o poeta e dramaturgo romano Terêncio, e assim falo eu, Flávio Ricardo Vassoler, escritor, professor, youtuber e nômade, fiel como os pássaros migratórios. E hoje, em mais um vídeo de leitura literária aqui do meu canal do YouTube, Flávio Ricardo Vassoler, eu tenho a suma satisfação de trazer para vocês provérbios do formidável continente africano, de vários logradouros, provérbios que, em geral, como no Velho Testamento da Bíblia judaico-cristã, são apócrifos. Nós não sabemos quem foram os autores e autoras desses provérbios. Eles decantam uma suma sabedoria que se confunde com o próprio imaginário popular. Se o escritor argentino Jorge Luis Borges chegou a dizer que primeiro vem As Mil e Uma Noites, depois vem o nosso imaginário, é possível dizer, sim, que primeiro vem os provérbios e depois nós começamos a imaginar o mundo. Então, pessoal, eu quero trazer para vocês esses provérbios de sabedoria, de suma sabedoria africana, espraiados como pólen por vários povos, por vários logradouros, e que vocês os auscultem para aprender a sabedoria ali oriunda de várias partes do continente africano. Nunca se esquecem as lições aprendidas na dor. Se você pode andar, você pode dançar. Se você pode falar, você pode cantar. A luz com que vês os outros é a luz com que os outros te veem a ti. Se passa o que é bom, também passa o que é mal. Quando não há inimigos interiores, os inimigos exteriores nada podem contra você. Vejam isso aqui, gente. Quando não há inimigos interiores, os inimigos exteriores nada podem contra você. A amizade é um caminho que desaparece se não é pisado constantemente. Que suma sabedoria, que suma beleza. A amizade é um caminho que desaparece se não é pisado constantemente. Sabedoria dos provérbios africanos. A união do rebanho obriga o leão a deitar-se conforme. Olha um aprendizado vindo do coração do continente africano que boa parte da humanidade ainda não aprendeu. A união do rebanho obriga o leão a deitar-se com fome. Vejam só, gente. Sem vingança, os males do mundo um dia ficarão extintos. Nossa, esse aqui é de uma profundidade sem igual. Sem vingança, os males do mundo um dia ficarão extintos. Se você pensa que é muito pequeno para fazer a diferença, tente dormir em um quarto fechado com um mosquito. Esse é sensacional também. Se você pensa que é muito pequeno para fazer a diferença, tente dormir em um quarto fechado com um mosquito. E aí você vai perceber como pode fazer a diferença. E como o mosquito faz a diferença, né? Enquanto você reza, vá fazendo. Repito, enquanto você reza, vá fazendo. Não olhe para onde você caiu, mas para onde você escorregou. Nossa, isso aqui é muito importante. Não olhe para onde você caiu, mas para onde você escorregou. Ninguém experimenta a profundidade do rio com os dois pés. Eu repito, esse aqui é um provérbio do coração do continente africano que pode ter municiado João Guimarães Rosa no Terceira Margem do Rio
ou poderia ter municiado o nosso grande autor. Ninguém experimenta a profundidade do rio com os dois pés, cheio de polissemia, cheio de sentidos. Pessoal, esses foram provérbios brilhantes do coração do continente africano, os provérbios que decantam a sabedoria, e mais esse vídeo das leituras de Vassoler. Se vocês gostaram de mais esse vídeo de leitura literária, deem um like no vídeo, curtam o vídeo, disseminem esse vídeo pelas redes sociais, para que nós possamos chegar cada vez mais e mais pessoas. Se você está chegando a este meu canal do YouTube pela primeira vez, seja muito bem-vindo e bem-vindo. Eu peço que você se inscreva aqui no canal, toque a sinetinha para poder receber as notificações e deixe aqui embaixo do vídeo o seu comentário para que nós possamos conversar. E mais, aqui embaixo desse vídeo, você vai encontrar uma tecla chamada Seja Membro. Se você gosta das atividades aqui do meu canal do YouTube, eu peço que você considere a possibilidade de, ao clicar na tecla Seja Membro, que você se torne um membro ou uma membro humanista aqui do meu canal do YouTube para poder apoiar, segundo sua situação financeira, este meu projeto de universidade aberta no YouTube. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo de leitura literária, gente. Tchau, tchau!